Churrascão. Churrascão na obra. Fala pessoal, nós estamos aqui em mais uma obra para entregar o churrascão na obra. Pois é, o churrascão na obra mais uma vez, chegando em mais uma residência. Dessa vez a gente atravessou a cidade. Nós viemos aqui no Nova Três Lagoas para presentear o ganhador. E a principal exigência quando a gente chega na sua obra é que você esteja ouvindo a Rádio Cultura FM. Tá na Cultura FM, pronto, a gente já entrega, já arma todo o esquema aqui para começar a comer, a beber e presentear. Dessa vez o ganhador tá aqui, ó. É o Bruno. Bruno, tudo bem, Bruno? Tudo bem, boa tarde. Boa tarde. Aliás, eu fiquei sabendo, Bruno, que vocês estavam aqui todos esperando. É verdade que tem gente que nem almoçou hoje aqui, é? Verdade, hein? Todo mundo esperando, ansioso. Ansioso demais. Ansioso, só esperando. Mas, e me diz uma coisa, como é que é ganhar esse presente aqui? Rapaz, é uma maravilha, hein? O pessoal da Cultura aí tá de parabéns aí, pessoal da RKM, por proporcionar essa oportunidade para nós aí, né? Estar passando, fazendo um churrasquinho na obra aí, que é muito bom. Aliás, a RKM é parceira sempre, né? Com certeza. RKM parceira sempre, representante Tigre aí, Crona. Precisou, pode chegar lá na RKM que o pessoal vai te atender super bem. Isso é o mais importante, atendimento, produto de qualidade. RKM é parceira sempre e tá aqui em mais uma obra com produto de qualidade. Você pode ver lá, ó, Tigre. Aqui, ó, Tigre, é só produto de qualidade. Com certeza, Tigre, produto de qualidade. Isso é pra vida inteira. Com certeza. E tem o pessoal da RKM que tá aqui também ou não? Com certeza, o menino tá aqui. Vem cá. Vamos falar com ele também? Vamos virar pra cá, ó, dá uma olhada aqui. Quem é que tá aqui, rapaz? Vamos bater um papo com ele. Eu tô sabendo que você veio presentear a turma aqui. Seu nome? Chamo Renan. Ô, Renan, RKM parceira de mais uma obra. Com certeza. Estamos sempre aí ajudando o pessoal, né, no que for possível. E estamos aqui também presenteando o pessoal hoje, né, com os brindes da Tigre aí. Vai ter também o churrascão pro pessoal, né, que o pessoal merece, né. O pessoal trabalhador tá aí até final de semana trabalhando, então merece. Quem está trabalhando aí, quem está mexendo com construção agora, com obra, precisa de produto de qualidade, você tem tudo à pronta entrega. Isso, material sempre pronta entrega, material da marca Tigre, Crona, trabalhamos também com as Solis, né? Trabalhamos com aquecimento solar, energia solar também, da marca Eugin, certo? Então, o que precisar de material, a gente está sempre à disposição para estar ajudando vocês, entregando aí, certo? Também não cobramos taxa de entrega, então, se precisar, a gente está aqui. Pois é, como regra do churrascão na obra, se a gente chegar na sua obra e você não tiver com o radinho ligado, dá uma olhada aqui, o radinho, ó. Olha lá, ligado, ó. Cultura FM. Se não estiver ligado na Cultura FM, a gente vai embora e vai levar o churrascão para casa. Daí você não vai receber nada. Então, você não pode deixar de estar com o radinho sintonizado na Cultura FM, que é a nossa regra. Tem que chegar na obra e toda obra que se preze, é claro, tem um radinho ligado na Cultura FM. Deixa eu aproveitar agora. Para dar a volta aqui, nós vamos fazer o seguinte, vamos conversar aqui com o dono da obra, o dono da casa. O dono da casa que veio para cá e, de repente, se deparou com todo mundo aqui, acendendo a churrasqueira e tudo mais. Seu nome? Aldo. O Aldo, a casa não tá pronta ainda, já tá bem encaminhada. Mas a inauguração vai acontecer antes? Então, você vê, surpresa boa aí, inauguração antecipada aí. Já vai entrar semana aqui, a obra vai concluir, ela depois já com o pé direito, com o churrascão antes, né? Vendo, já começando com o pé direito, né? Aliás, eu tô sabendo que o presente pra você já chegou bem antes, né? Ah, chegou faz uns 17 dias. Olha que beleza, hein? Maravilha. João Pedro. João Pedro, tá felizão da vida, é pai agora. Pai agora, 15, 16, 17 dias de nascido, molecão tá tinindo, tá lá, certo. Com a mãe. Quando é que vai terminar aqui para você mudar para cá? É, comecinho de março, o pessoal tá entregando pra gente. Tá ansioso? Bastante, bastante. Louco para vir, não. Ô, churrasqueiro, seu nome? Adeir. Bom. Adeir, o pessoal tá falando aqui, Adeir, mas ninguém quis vir te ajudar? Então, eu sozinho aqui na churrasqueira, rapaz. Ah, o pessoal já abriu ali, já foi lá tomar e tal, e aí reclamando que você tá devagar. Você vê, né? Eu também tenho que tomar um, senão... Ah, não tem jeito não, rapaz. Até seu filho falou, não, vou ter que dar uma mão ali pro meu pai. Ele falou que ia dar uma mão pro seu, mas a mão dele foi pra pegar outra coisa ali, ó. Então, pra você ver, eu aqui só daqui a pouco, né? Tô desde cedo sem comer, rapaz. Tá desde cedo também? Eu também. E a culpa do atraso agora não é sua, não? Não, a minha não. E cadê o filho? O filho? Cadê ele? Olha lá, ele tá te ajudando? Tá nada, ajudando bebê, né? Bom, acompanha o churrascão na obra, fica de olho aí que você vai ver tudo que tá acontecendo na churrasqueira. Começando a pegar fogo agora, parece que agora vai.
Enquanto você fica com essa imagem maravilhosa da churrasqueira, com esses espetinhos maravilhosos aqui, cervejinha gelada, amor de todo mundo, refrigerante, eu tô aqui com o ganhador do churrascão de mais uma obra. Bruno, satisfeito? Com certeza, satisfeito. Muito obrigado aí por proporcionar essa oportunidade aí pra toda a galera aqui da obra aqui. Valeu a pena? Todo mundo agradece, com certeza, valeu. Deu pra matar a fome pelo menos um pouco, hein? Vixe. E bebeu também a vontade. Desde cedo sem comer, né? Já teve gente aí que falou que tá 2 dias sem comer. Eita! Rapaz, mas trabalharam hoje? Trabalhou, vixe. Trabalhou tranquilo hoje. O Aldo falou que inclusive hoje trabalharam até dobrado, né? É. Tava 1%, acho que hoje já tem 2. Tem uns 2, né? Ou 3, né? Já chegou. Bom, semana que vem, na próxima sexta-feira, a gente vai estar de volta entregando mais um presente pra você, que é o nosso... Churrasco na obra!